estamos de volta com mais Eilden Chronicle 100 Heroes. Eu avisei que ia voltar pro castelo, né? E que eu ia upar uns bonecos no final do episódio passado. Tá todo mundo mais ou menos no nível 30 ou 31, ou quase, né? Vamos construir umas paradas aqui? A gente recrutou a nossa bibliotecária. Eu acho que tem uma grana pra gente fazer umas coisas aqui. Vamos lá. Aqui não tem quem colocar. Aqui pode colocar o pescador, porque ele ganha... Ah, aqui é um local de pesca, né? Legal. Mais depósito de bens. Isso é interessante. Eu realmente preciso de um depósito de bens, cara. Cabana do caçador, só que eu não tenho pedra. Tesouraria. Estabelecer pedreira. Eu não tenho quem colocar na pedreira. Um restaurante. Eu preciso daquele personagem que precisava de uma receita pra abrir um restaurante. Onde é que eu posso botar um personagem? A menina da biblioteca. Eu acho que eu ainda não posso colocá-la em lugar nenhum. Interessante. Ainda tá nível baixo o nosso forte, né? O que que muda? Evoluir o forte. Vamos evoluir ele pra nível 2? Eu não tenho a mínima ideia do que vai acontecer. Caramba, velho! Olha isso, cara! Maluco! O forte liberou um monte de upgrade pra gente fazer, cara. Beleza! Aqui tem como colocar a nossa bibliotecária, né? Vamos lá. Vamos fazer a biblioteca pra mulher aqui, pra ela trabalhar. Aqui seria o depósito de bens. Depósito de bens eu acho que é uma coisa boa, cara. Ter mais espaço pra guardar as coisas é muito importante. Vamos fazer o depósito de bens aqui. Eu já tava com 500 de madeira. Eu tava com madeira máxima no lugar já. O local de caça é perfeito. Depósito de bens mais 2. Acho que eu não vou fazer isso, não. Acho que eu vou guardar um dinheiro aqui. Vamos fazer a Sociedade da Conquista. Vamos lá. Permite ver ações passadas. Não tenho ideia. Ah lá. Ok. Vamos falar com o Bigodudo antes da gente... Antes da gente dar continuidade à história aqui. É pra cá, não é? É pra cá. Vamos lá, Bigodudo. O que, que você tem pra mim? Reunir todas as pessoas é uma tarefa digna. Ações feitas. Ah, tá. É só o registro. Beleza. Bom, agora é o seguinte. Eu ganhei uma vara de pescar, não ganhei? Será que eu vou conseguir pescar alguma coisa... Que o cara pediu... que é isso aqui? Olha só... Um fast travel, portão principal. Caramba, ganhamos um maluco. Olha a estrada pavimentada. Cara, a gente ganhou fast travel. Não acredito, cara. Isso é bom demais, cara. Isso é muito legal, cara. Bacana. Bom, é o seguinte, eu vou tentar recrutar uns 2 ou 3 personagens nesse episódio aqui, e eu fiquei sabendo de uma personagem que pode estar bugada, mas primeiro eu vou tentar fazer do jeito que eu vi pra não bugar a personagem, que é uma mulher que fica lá numa cidade, lá do outro lado. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar pescar aquele peixe que o pescador pediu pra gente pegar. Eu acho que ele fica por aqui. Depois a gente volta lá. Talvez o peixe não esteja aqui, né? Porque é uma zona de nível baixo.
Mas vamos dar uma... vamos dar uma olhada em como que funciona a pescaria no jogo. Vamos lá. Pesca iniciada, ok. É assim? Já? Peixe doce melão. Ok, o peixe que a gente precisa é um dourado, né? Vamos lá. Vai, peixe. Ó, vai vir, ó, ó. Eita, esse definitivamente não é dourado. É uma carpa de ferro. Tá bom. Vamos ver se vem o douradinho. Se não vier aqui, é lá na poça d'água de Eucriste, do outro lado do mapa. E no caminho tem companhia pra gente pegar. Mais um. Nossa, esse é outro. Roubá-lo cabeça de martelo. Maluco. Parece o nome de lutador de desenho animado. Roubá-lo cabeça de martelo. Carpa de ferro. Pequenininho esse, ó. Vairão da fonte. Vai, peixinho. Ah, esse é novo também. Ah, não, esse é o doce melão. É o que a gente já tinha pego. Vamos pegar o último peixinho. Não é aqui que vai estar o peixe que a gente precisa, mas é bom pescar. Vai que o jogo pede. Bora, peixinho solitário. Aê. Nossa, uma lagosta. Ok. Uma lagosta pá. Não tem mais peixes aqui. Pegamos tudo. Agora é o seguinte, galera. É o seguinte, meus amigos. Lembram daquele cozinheiro que falou pra gente que a gente precisa achar um povo com casca dura? Um povo de casca dura é o povo da árvore. Aê. Então, galera, povo de casca dura é o povo do arboredo. Eu preciso achar algo com eles. A receita que o cara tava pedindo, né? Evitar usar fogo. Ah, tá, evitar usar fogo, né? Nós arboredos vivemos a vida toda aqui. Eu ganhei uma receita de um cara uma vez. Mas ele não me dá mais nada. E aí? Vamos subir, talvez seja aqui em cima. Não. Perspectiva humana. Não. Não. Vamos ver. Opa! Achamos. Tem um personagem ali. Receita de tutuba grelhado? Que pedido estranho. Mas que seja, se eu puder ajudar os salvadores do Dendriarca, eu ajudo. Aí está. Ah lá, mano. Esse é o único povo de casca dura que eu imaginei, né? Ali tem um personagem ali, uma pessoa, um cara de falcão. Que porra é essa? Um papagaio? Bem-vindo ao meu estabelecimento. Como posso ser útil? Me mostre seus artigos. Certamente seria um prazer. Sou especialista em uma ampla variedade de acessórios, por isso tenho certeza de que algo brilhante chamará sua atenção. Ah lá, ele vende. Olha só, resistência a fogo. Pedra de malaquita, que aumenta HP, força. Colar, que aumenta crítico. Rapaz, ele tem umas paradas muito boas. Eu quero esse vendedor lá na minha capital. Eu quero ele na minha cidade. Vamos convencer ele. Vamos ver se ele entra pro grupo. Eu esperava que você pudesse juntar a nós. Perdoe-me, mas você está sugerindo que eu me junte à aliança? Bem, isso seria bastante... Posso chamar sua atenção para este broche aqui? Sua pedra foi gravada com runas e, como tal, cobra um preço considerável. Você não concorda que o corte é excelente? A pedra brilha mais intensamente do que qualquer outra pedra que já vi.
Infelizmente, este trabalho não é meu e anseio pelo dia em que poderei criar algo assim. No entanto, me falta um componente necessário para isso. O item em questão é chamado de brilha-pedra. Dizem que as pedras são acumuladas por pássaros fantasmas, que aparecem apenas nas florestas mais verdejantes. Quero muito contemplar o brilho delas com meus próprios olhos. Se você fosse o tipo de sujeito que pudesse adquirir tal prêmio, eu certamente não teria receio em abrir uma loja sob sua supervisão. Ok. Um brilha-pedra, então. Temos que dar pra ele um brilha-pedra. Eu vendi o meu brilha-pedra. Então tá, eu peguei a receita do Tutuva, né, que era a parada. O pássaro que dropa o brilha-pedra é um pássaro da floresta aqui. Vamos ver se vai dropar. Aê, vamos lá. Aquele papagaio pediu pra gente achar uma pedra que ficava por aqui. Eu não achei nenhum pássaro com a descrição pássaro fantasma do outro lado da floresta. Então deve ser aqui. Deve ser aqui. É o único lugar que eu consegui imaginar. No nível 2 desse lugar aqui. Esse pássaro com essa tal descrição. Pássaro fantasma, né? Vamos lá. E eu me lembro de enfrentar uns papagaios aqui, voadores. Então aqui talvez seja o local que ele... que ele disse pra gente vir. Vamos lá. É bom ter um vendedor de itens raros, tipo anéis, que aumenta a defesa e tudo. Talvez seja uma aquisição boa pra gente. Olha só! 3 pássaros fantasmas. Olha só, vamos lá. Clarão. Vamos lá, lobo. Ele não tem o AU. Se tivesse, eu tacava aqui e arregaçava. Eu tava vendo os personagens, cara. E definitivamente existem personagens que são piores do que outros, tá? Em... tanto em status quanto... quanto em habilidades. Portanto, eu não vou mais usar a Yumi, aquela menininha que tem um bicho gigante. Porque ela não tem nenhuma habilidade útil. Eu também não vou usar alguns personagens, por exemplo, como aquela samurai do começo, a Mi. Eu acho ela fraquíssima. E também tô pensando em... não ficar trocando muito entre os personagens de longo alcance. A garota mágica... ela é legal pra caramba. Mas o caçador, ele faz um trabalho muito mais bem feito. Ele dá um dano melhor. Ah lá, brilha pedra, consegui. Perfeito, já podemos ir embora daqui. Eu não vou explorar esse lugar aqui todo, porque eu acho que ele simplesmente não abre mais do que o necessário. Então tá, temos Tutuva grelhada, brilha pedra. A gente definitivamente... tá pegando os personagens mais fácil nessa parte aqui do jogo, né? E sobre o Companion que buga, eu acho que eu vou tá pegando ele. Eu acho que eu vou tá pegando ele normal. Eu acho que eu não vou tá. Eu não vou tá trigando o bug, não. O bug triga porque você tenta falar com ela sem, acho que, ativar a quest principal. Vamos ver isso, mano. Quando chegar na cidade, a gente vê como é que fica. Aê, vamos lá, vamos entregar a nossa brilha-pedra pro papagaio aqui. Vamos dormir aqui pra encher nosso HP. 1.200, aqui é mais barato, né? Aqui é 1.200 pra dormir. Lá em Eucrist é 1.800, é caro pra caramba, mano. Vamos comprar umas poções de cura aqui. Umas ervas curativas. Pronto, vamos comprar... não tem incenso, né? Droga. Não tem incenso pra gente usar aqui. Deixa eu ver se tem como usar armadura no nosso personagem Yusuke. Capacete de ferro. Vamos equipar umas armaduras nível baixo no Yusuke. Pra gente não apanhar mais pra frente. Eu acho que eu vou estar levando o Yusuke com a gente aqui. Mantendo alguns combos, é claro. No caso,
a Perry e a menina, a Lian, elas têm um combo. O Noah tem combo com a Lian também. Eu queria personagens que combassem. Eu não posso trazer a Sabine pra combar com o Gar. Vamos lá, papagaio. Ó. Minha nossa, brilha pedra. Você entregou conforme prometido. Que linda. Olha como brilha. Poderia me entregá-la, por favor? Posso, é sua. Toma aí. Certamente. E eu, da minha parte, começarei prontamente a fazer os preparativos necessários para abrir uma filial do meu empório da Aliança. Alá! Porém, talvez depois de eu ter aproveitado esses brilhos por mais algum tempo. Alá, Squash entrou a equipe. Um olho para brilho. Legal. Faz todo sentido que o vendedor de... Oh, louco. É impressão minha ou ele só está interessado em coisas brilhantes? Garanto que no próximo encontro terei uma variedade de acessórios em estoque. Todos da melhor qualidade. E muitos deles serão tão apazivelmente brilhantes. Faz todo sentido que o Squash seja uma espécie de... personagem pássaro, né? Com... vontade de ter coisas brilhantes. Porque pássaros têm um olho muito bom, né? Pra encontrar coisas no chão. Isso é muito interessante. Eu só não sei porque ele usa um monóculo, né? Talvez seja apenas o estilo, mas ele não precisa de um monóculo pra enxergar. Ou talvez os monóculos sejam mais uma coisa show-off do que de visão, né? Vambora. Vamos lá pra Eucrishi. Aê, estamos em Eucrish. Negócio é o seguinte, eu já consegui o tutuva que o cara queria, né? Então vamos entregar pra ele. Só que antes tem duas coisas pra fazer. O tutuva a gente entrega na cidade. Tem uma parada pra gente fazer, que é um local de pesca bem aqui perto. Vamos lá, cai na porrada desses bichos aqui. Vamos usar um clarão. A nossa querida PRL é forte pra caramba, cara. Ela tem umas habilidades que são muito roubadas. Proteger os aliados com escudo, dar um dano forte. Cura. Só que a cura dela custa muito. Cura muito e custa muito. O clarão é uma habilidade um pouco fraca, eu diria. Ela dá 60 e pouco, 70 de dano, mas tudo bem. Beleza, o Gar pegou um nível. Vamos lá. Vamos pescar o nosso peixe dourado antes de entrar em Eucrish e terminar as missões que tem aqui. Tem um lugar de pesca pra cá que eu esqueci de liberar no episódio passado, porque eu não avancei. Acredito que seja aqui. Exatamente, acho que é aqui. Olha os bichos que aparecem, cara. Vamos lá. Evasão provocadora. Acho que eu vou usar a lente aqui. Clarão no sague. Bate. Caçador, usa o sopro do deus aqui. Não, não precisa, né? Vamos só bater no bicho lá do fundo, junto do Noah. Acho que o Noah não precisa. Vamos usar o perfurante aqui. Boa, o Noah consegue. Ué, não ele não consegue bater no cacto. O cacto tá longe. Ok. Tudo bem. O Yusuke é um personagem que eu só consigo utilizar assim. Primeiro carrega, depois bate. É a única coisa que ele faz de bom. Ah lá, ele nem apanha. Ele nem perde vida, mano. O bicho é muito forte. Vamos lá. Perfurador de armadura no meio.
bate aqui. O lobo bate aqui também. Vamos usar o sopro do deus aqui pra curar o pessoal. Vamos lá. Eu acho que vai morrer tudo, ó. Não todos de uma vez, mas definitivamente... É, morreu dois. Não vai dar nem tempo do Yusuke atacar, ele. Morreu tudo. Ah lá, o Yusuke igual uma funkeira agachada. Beleza. Acho que aqui dá pra pescar o peixe. Vamos lá. Nossa, que bugado. Estranho. Não é aqui que pesca? Uai, que esquisito. Pensei que fosse aqui. Então talvez seja desse lado aqui. Uai, por que que não tá liberando? Tem uma caverna aqui, mas acho que não é aqui não. Eu jurava que tinha um local pra pescar nessas bandas aqui. Bom, aparentemente eu estava errado. Ah, deve ser do lado da cidade ali, ó. Vamos achar o local de pesca do lado da cidade ali e vamos resolver o nosso problema. Vamos lá, atira. Você não tem que gastar nada. Só bate. Vamos lá. Caramba, mano. O dano desse bicho é muito alto. Em quem tá na linha de trás. Ah lá, a Lian quase morreu, tadinha. Vamos lá. Cura do Luar. Ele vai morrer antes do bicho. Pronto, morreu. Vamos lá do outro lado. Se não tiver um local de pesca aqui pra gente poder pegar o peixe, eu acho que eu vou ter que avançar um pouco com a história. Aí a gente recruta uns dois personagens e avança com a história antes de pegar... não tem como pescar em lugar nenhum aqui, cara. Que estranho, né? Deveria ter um local de pesca pra gente pegar alguma coisa aqui. Vamos dar uma olhada mais pra cá. Ah, não dá nem pra andar aqui, ó. Cara, eu fiquei um tempão zanzando por aqui, galera. Olha isso. Eu imaginei que a pescaria seria feita ou aqui, né? Ou aqui. Ou aqui, nesses lugares aqui, né? De ponta. Mas eu esqueci de vir no lugar aqui. Olha isso aqui. Nem aparece pier, nem nada, cara. Olha isso. Vamos lá, é aqui que provavelmente tem o peixe que o cara pediu, porque esse lugar é novo, né? O peixinho dourado. Não dá nem pra ver o fundo. Oh, uma lula? Lula espadachim? Olha os nomes dos bichos, cara. Vamos lá. O dourado deve ser o grandão. Se demorar muito, eu vou só cortar pra parte em que a gente pega ele, tá? Esse não é um dourado, é uma cavala. Opa, tem um grandão vindo, vamos ver. Cara, tem um grandão ali. Nossa, esse peixe... Cavalo encouraçada, maluco. Vamos lá. Tainha. Tainha, vinho e muito sexo. Eu gostei que o minigame de pesca é só você jogar a vara na água e esperar o peixe fisgar. Não precisa ficar apertando o botão. Ah, agora eu apertei errado, por exemplo. Vamos lá.
Às vezes é bom tirar ela pra não pegar o peixe errado, né? Vamos lá, vai, peixe. Esse é um pouquinho maior, hein? Droga. Tem um grandão ali, cara. Eu não acredito que eu tenho que pescar todos eles até vir o grandão, cara. É muito chato. Vamos lá. Bora, peixe. Maluco! Agora não vai ter mais peixe pequeno, né? Agora vai ter uns peixes... Agora só tem uns três ali. Um é grande. Ah, não. Tem um... Parece ter um pequenininho. Ele vai vir primeiro. Mano, pequenininho é muito chato, cara. Opa. Cavala curry extra picante. Esse daqui é diferente. Vamos ver se a gente pega... Tem mais três ali. Vem, peixinho, vem! Vem, peixinho, vem! Esse é grande, maluco. Nossa, que é isso? Polvo de oito olhos. Esse não é o peixe que eu preciso, definitivamente. Eu acho que eu vou demorar um pouquinho aqui, mano. Se esse grandão não for o que eu preciso, eu vou demorar um pouquinho. Nossa. Não é esse que eu preciso. Vamos lá. Vai, peixe. Por favor. Seja o peixe que eu preciso. Não. Moreia tranquilona. Aí não, né? Aí não tem mais peixes aqui. Bom, eu vejo vocês quando a gente tiver pego o nosso peixe, cara. Já volto. Ah lá! Parece que eu peguei o dourado bom. Bem, parece que as correntezas do destino estão fluindo em sua direção. Eu deixei que elas me guiassem até aqui, mas talvez seja hora de ficar firme e deixar a correnteza correr ao meu redor. Sou um homem de palavras, amigo. Minha vara de pesca é sua. Caramba, seu lugar é conosco. Vejamos para onde as águas nos levam. Conseguimos! Ah, eu não precisei ficar muito tempo, não. Um daqueles peixes que eu peguei era um dourado muito bom. Aos olhos do nosso pescador aqui. Bom, o negócio é o seguinte. Tem também... Ah lá, o cara da tutuva. Vamos dar pra ele a receita aqui. Santa Pimentinha? É a receita de tutuva grelhado? Seu maluco delicioso, você achou ela só por minha causa? Bem, acho que uma hora a guerra me encontraria. Além do mais, pode acabar me levando até ela. Ela quem? Muito bem. Vou até seu quartel-general para atender suas necessidades culinárias. Pode me chamar de Kurtz. Se precisar de algo cozinhado, assado, salteado ou feito com bechamel, deixa que eu faça. Ah lá. Junte-se a nós, doido. Música para meu estômago. Gostei. Música para meu estômago foi ótimo, cara. Beleza. Agora tem uma doidinha que fica teleportando pra lá e pra cá. A gente tem que achar essa doidinha. Opa. Ela de novo. Hã? Ah. Tá bom, fala logo. Eu sei que me viu errar essa. Olha, então você admite? Não vou conseguir abafar essa. Fica tranquila, não vou contar pra ninguém. Não vai mesmo. Você viu o que viu e não tem como voltar atrás. Portanto, preciso manter você sob vigilância e garantir que o segredo seja mantido. Vigilância?
Isso mesmo. E saiba de uma coisa, não importa em qual canto do mundo se esconda, eu te encontrarei. Não há escapatória da Carrie. Ah lá, legal. Garota do teleporte. Maneiro. Minha vigilância falcônica começa agora. Você vai se arrepender de ter visto meu momento de imperfeição. Ah, sim. E você pode me chamar a qualquer momento para demonstrar minhas habilidades impecáveis de teletransporte. Você tem um como é... mapa, certo? É só abri-lo e apontar o destino e levarei você até lá no piscar de olhos. O quê? Ah, fique com isso. Anel de Carrie. Se eu não estiver por perto, esse anel faz mais ou menos a mesma coisa. Não o perca. Agora poderei ficar de olho nele. Vamos? Caramba, ela virou um membro da party agora, né? Interessante. Vamos bufar umas armas nos personagens aqui. Talvez só a do Yusuke. A única. Deixa eu ver. A do Noah, porque é o personagem principal, é interessante também. Vamos bufar a do Noah. Que é o personagem principal, né? Pronto. Dá pra bufar duas vezes? Vamos lá. Pronto. Agora, quem eu bufo, na moral? Rei Explosivo. Vou bufar o Yusuke, que tá muito fraco. Pronto, chega. Não vou mais ficar bufando ninguém, não, na moral. O caçador... vou deixar assim. Senão vou gastar toda a nossa grana. Vamos lá. Tá, a menina falou que teleporta. Sério? Interessante. Mas vamos vir aqui no velho. Antes de eu fazer qualquer coisa, mudar a party ou qualquer coisa. Esse velho falou pra gente encontrar ele quando a gente não fosse mais fraco, né? Eu poderia dormir num lugar aqui e me curar, mas é um custo muito grande dormir nesses lugares aqui, né? Deixa eu ver... Poção dos sentidos, nanã, escudo... Eu não tenho... O anel que ela deu pra gente era raro, né? Permite teleportar sem ela. Ah, o velho! Agora ele fala com a gente. Nada de interessante aconteceu o dia todo. Então, por que não? Esse brilho em seus olhos sugere que eu realmente possa entrar em uma luta e tanto. Então, o que me diz? Testará sua força contra um velhaco como eu? Vambora! Parece uma boa ideia. Vocês jovens estão sempre ansiosos por uma briga? Você tem espírito, rapaz. Agora vamos ver do que mais você é feito. Eu tô sozinho. Eu achei que fosse em grupo. Vamos lá. Concede bônus da arma. Vamos bufar aqui. Caramba, ele é muito forte. Beleza, ele dá um dano muito pesado, esse velho. Vamos lá. Sorte que eu dou mais dano. Caramba, o velho é muito forte, velho. Maluco. Vamos lá, corte oscilante de novo. Próximo turno eu me curo. Já tá morrendo? Morreu? Caramba, conseguimos vencer o velho. Derrubado por um pirralho corajoso. Mesmo na minha idade, parece que a vida ainda me... tem muitas lições para ensinar. Bem, então é isso. Me juntarei a você, rapaz. Até que pode ser divertido. Vamos lá. Me chame de Ryufan e me juntarei a você como um humilde guarda-costas. Agora um brinde à camaradagem. Ok, velho.
Ah lá, maluco. Lanceiro Ancião. Vamos dormir na estalagem pra gente encher a nossa vida? Estalagem é pra cá. Eu quero ver esses companions melhor. Eu quero olhá-los mais de perto. Vou olhar os companions mais de perto. Vamos lá, vamos dormir aqui. Cara, é muito caro, mano. Ah, vamos lá. Toda vez que a gente dorme, o dinheiro vai embora. Ok. Vamos ver a Carrie, a estranha aqui. Vamos lá. Yusuke. Qual que é o nível do Ryufan? Ah, quem é suporte aqui? Apoio. O caçador é apoio. A Carrie é combate mesmo. Ela não é apoio, não. Deixa eu ver. Vamos tirar o caçador? Cadê ela? Tá aqui. Longo alcance e dano de luz. Vamos testar ela. Talvez ela seja boa. Vamos tirar você. Mata, né? Vamos colocar o Ryufan, que é o velho aqui. Que é médio. Vamos tirar o Yusuke, que já tá aqui faz um tempo, ou a gente deixa ele? Vamos fazer o seguinte, tira o Yusuke e coloca a Francesca. Pra ela curar nós. Coloca você aqui. O velho é médio, né? Coloca você aqui. Essa daqui... Putz, essa aqui é baixa. Só tem como bater se tiver atrás. O velho é médio. Tá bom, deixa os três na frente aqui. Vamos com um grupo novo, né? Jogar com os personagens. Vou lhe dar uma mãozinha. Ah lá. Deixa eu ver os itens dos personagens aqui rapidão. Aparato. Ela tem uns itens bons aqui. Aumentar a magia dela. Deixa eu ver o velho. O velho já começa com item bom, cara. Aumenta o ganho de experiência do velho ou armadura. O velho parece ter uma velocidade alta. 98 de dano, destreza. Velocidade dele parece ser muito boa. Vamos lá. Eu quero testar esse teleporte da Carrie. Como é que funciona, hein? É no mapa mesmo? Mapa do mundo? O quê? Não, peraí. Peraí, peraí. Peraí, galera. Peraí. Peraí. Eu tenho teleporte. Eu posso ir pra aldeia, que chique. Não, não é possível. Vamos ir pra dentro do forte dragão. Sou uma profissional do teletransporte. Não, não é possível, mano. Caramba, isso é muito bom, cara. Ah lá, esse é o lugar? É o lugar certo pra mim. Ah lá, ela tem teletransporte. Cara, isso é muito maneiro. Vamos vir aqui na nossa... Ah, caraca, agora eu posso ficar indo e voltando, cara. Agora eu vou fazer a festa. Vamos ver. Quem eu posso apontar pra coisas aqui? Pedreira não tem ninguém ainda. Pescaria não tem pele o suficiente. Classificação de herói, guilda do não sei o quê. Caça ainda não dá. Culinária, vamos lá. Vamos fazer o nosso comércio de culinária. A gente tem um monte de comida pra fazer. Ah lá! Criamos um restaurante. Eu quero ver o que tem nesse restaurante, cara. Restaurante mais um? Ainda não. Ainda preciso ver se o restaurante é bom, né? Antes de sair dando upgrade. Eu preciso de peles. Pra conseguir pele, tem que ir lá naquele local de caça. Loja de acessório. Seria interessante, mas eu preciso de dois personagens. Eu já tenho o papagaio. Restaurante mais um, deixa eu ver. Militar. Expósito de bens, cabana do caçador. Permite que obtenha carne. Interessante. A pele é só na colina da parada e no covil de não sei o que. Cabana do lenhador mais um. Vamos bufar a cabana do lenhador, que usa minério de ferro e dinheiro.
Pronto, cabana do lenhador tá no máximo. Cabana do lenhador está no máximo. Dá pra melhorar... Criar salão da adivinhação. Não tem ninguém pra poder usar isso aqui. Vamos botar o restaurante no nível mais um. Só porque não dá pra fazer nada e a gente tem bastante comida e minério de ferro. Ok. Vamos ver o restaurante. Não pode me ajudar em mais nada, querida. Vamos sair, vamos dar uma olhada. Não, pera, o teletransporte dela é pra fora do mapa. O teletransporte daqui é dentro do lugar. Comércio, praça de comércio. Vamos pra praça, que eu não sei onde fica o restaurante. Olha só. Restaurante está onde? O restaurante está onde? Uai. Aonde que está o restaurante agora? Que eu não sei. Eu acho que ele vai estar dentro do castelo ou dentro do lugar de comércio, né? Acho que o restaurante vai estar dentro da zona comercial. Pra cima é militar. Pra cá é a casa dos negócios. O restaurante vai estar onde, doido? Vamos ver. Não, não é aqui que é o restaurante, não. Estranho. Aê, eu tô procurando igual um imbecil, o nosso cozinheiro, cara. Ele fica aqui. Na taverna. Cozinhando refeições, vamos lá. Uma nova receita? Vamos lá. Vamos ver as receitas que ele tem aqui. Refri de maçã, recupera HP e cura envenenamento. Cura paralisia. Filé de salmão. Cura... Eu quero bônus. Força por 3 turnos. Olha só. Vamos fazer... 2 aqui. Ah lá, torrada doce. Item de cura, não tô nem aí. Cura paralisia. Recupera HP. Cura envenenamento. Vamos fazer aqui uns... Vamos fazer uns 5 aqui, vai. Picles, mel e limão. É uma bebida, né? Um pretzel que cura a cegueira. Cura lacre de lente. Cura... Ah, tá. Beleza. Ok, volte quando estiver com fome. Opa, um cozinheiro. Espera aí. É esse é o restaurante novo que todo mundo tá falando? Essa lixeira? Ei, você acha que as pessoas vão pagar por essa lavagem? Ah, até parece. Os menores cães sempre latem mais. Quem deixou os lavadores de pratos cozinharem? Isso é um ataque de primeiro grau às papilas gustativas. Tem algum problema com a sua comida? Um problema? Põe um nisso. Essa comida é tão nojenta que meu estômago tá implorando por um golpe de misericórdia. Exijo uma indenização. A título de desculpa, que tal você passar a escritura desse chiqueiro que você chama de restaurante? Ei, a comida do Kurtz é ótima. Vou defender os meus. Viu? Até a clientela tá quebrada. Tem algo mais que você gostaria de desabafar? Cara, tem sim. O fedor do seu menu fedorento. Olha, se não é seu lance, não tem problema. É só não desrespeitar os clientes que estão se divertindo, sim? Ou o quê? Você tá me desafiando pra uma competição? Porque se eu ganhar, esse restaurante é meu. Você também é chefe, por acaso? Pode acreditar. Desde tempos imemoriais, os chefes só tinham um jeito de resolver suas pendengas. Beleza, ô marrento. Mas se eu ganhar, você vai se desculpar por chamar minha comida de lavagem.
Hidaro. Tudo bem? O pessoal me chama de Tal Fry, mestre do macarrão. E minhas habilidades culinárias vão te deixar ao dente. É o que você pensa. Vai ver agora o que é cozinha de verdade. Começar a batalha? Vamos ver como é que é, velho. Batalha de culinária. Senhoras e senhores, a espera acabou. Está na hora do duelo de culinária de hoje. Permita-me apresentar os juízes de hoje. Mas que dama élfica animada? Ela veio a fim de fondue de queijo, Sumire. Ela está aqui para impressionar. Dizem que ela gosta de doces e sobremesas deslumbrantes. A garota mágica, Melor. Diga um olá para o Dínamo, para a Dínamo solucionadora de problemas, em busca do lamen novo e super apimentado, Lian. Não acredito. Ela está bebendo. Ele está bebendo desde que acordou. Será mesmo que pode ser jurado? Ele está afim do rolinho primavera para comer enquanto bebe? Rilfão, mestre lanceiro. Agora vamos conhecer os chefes de hoje. Nosso primeiro chefe de hoje, especialista na arte do macarrão, Tal Fry. Ah lá. Aqui está ele, nosso amado mestre Kuka. Faça um barulho para o Kurtz. Este é um desafio de 3 pratos. Chefes, vão para suas estações e preparem-se para cozinhar. Maluco, o que eu vou fazer? A escolha dos pratos. O primeiro passo é escolher a entrada, o prato principal e a sobremesa. Traga receitas ao Kurtz para ter acesso a novos pratos. Quanto maior for o seu repertório, melhores serão as possibilidades. Será que dá para ganhar? O medidor no canto superior esquerdo mostra o grau de conclusão do prato. Aperte Enter para pedir a ajuda do Noah para aumentar o medidor. Mire nos... Ah, ok. Cada aliado que se dispõe a ser jurado tem gostos diferentes. Observe como reage aos seus pratos. Para entender do que gosta, se você servir o menu, conseguirá a pontuação. Legal. Ovo pochê. Isso aqui é entrada, não é? Vamos lá. Ovo frito, refri de maçã, água de coco. Omelete. Vamos fazer um omelete. Depois a gente faz um... Não, pera aí. Entrada tem que ser uma coisa básica, né? Ovo pochê. Aí depois a gente faz um caldo? Acho que não. Torta, não. Vamos fazer um frutos do mar. E como sobremesa... Pirulito? Vamos lá. Vamos ver se vai dar bom. Parece que está tudo pronto. Chegou a hora de nossos chefes cozinharem. Vamos torcer com tudo. Ah, tem que ficar apertando! Caramba, mano! Opa, o nosso cara tá na área. Ele tá cozinhando como se não houvesse amanhã. Ah lá, consegui chegar no 100. Acabou? Chegou no 100, não chegou? Vou continuar apertando porque eu não sei o que acontece. Caraca, a Lula jogou tinta na cara do Noah. Eu não sei o que acontece. Vamos continuar. Acabou o tempo. Tô no máximo. Primeiro a entrada do nosso desafiante. Panquecas. Tá com uma cara boa. Ih, 2 não gostaram. Ok. Não vou comer isso. Agora é a vez dos juízes darem o veredito. 3-3-0-0. Eles não parecem muito impressionados. Depois a entrada do Kurtz. Ovo pochê. Ah lá, mano. Ah, 2 adoraram, 2 não gostaram. Isso foi ótimo, tem mais. Agora é a vez dos juízes. 5-5-1-2. Ok. Fomos bem. É uma boa pontuação. O prato principal do desafiante. Vamos ver. Itadakon.
Será que esse cara vai ganhar de mim, doido? Ih, ninguém, quase ninguém gostou do prato dele. Eca! Agora é a vez dos juízes. Putz, se não gostaram do lamen dele, talvez vão gostar do nosso fruto do mar. Talvez os... essa pontuação foi horrível, mano. Talvez os nossos frutos do mar sejam bons. E agora aqui está o prato principal do Kurtz. Frutos do mar marinados. Será que vai dar merda? Três gostaram. Beleza. Agora é a vez dos juízes. 3, 2, 3. Fomos bem, fomos bem. É uma boa pontuação. Eu acho que a gente ganhou, mano. Vamos ver a sobremesa dele. Missô? Missô é uma sobremesa? Eu pensei que... sobremesa não tinha que ser doce, burro. Olha. Ah lá, os caras detestaram, mano. Eu acho que o meu vai arrebentar. Pirulito. Ah lá, doido. Uma gostou. Dois, três, zero, um. Uma gostou. Caramba, pirulito não foi uma boa ideia. Todas as pontuações foram dadas. Tá na hora de revelar a contagem. Ganhei por 10 pontos. Haha, doido. Batalha de culinária, tá maluco? Que desafio culinário incrível. Encerramos nossa batalha por aqui. Ótimo, mantivemos a honra do restaurante. De jeito nenhum, tá se achando demais. Ninguém supera tal Fry, o mestre do macarrão do cartel do dragão sombrio. Espera aí, o cartel? Como você me achou? Ah, eu é que não vou dar com a língua nos dentes. Mas você acabou de fazer uma reserva pra um contra toda a nossa galera. Pasta la vida, baby. Pasta la vista, baby. Porque o cartel vai te pegar. Caramba, tem um cartel de cozinheiros. Droga, ele se mandou. Kurtz, o que é o cartel do dragão sombrio? Uma organização terrível que controla o ponto fraco do setor de gastronomia. Se eles estão atrás do meu restaurante, estou mesmo em apuros. Receita de lamen. Ok, ganhamos. Caramba, mano. Um cartel de cozinheiro. Que bagulho mais doido, hein, cara. Caraca, velho. Que negócio mais doido. Cadê a receita de lamen? Cura aliado e tira a cegueira. Caramba, mano. Que desafio maneiro. E aí, bêbado? Ouça aqui, rapaz. Pensei em uma potencial nova recruta. Gostaria de ouvir as histórias de vida de um velho? Com certeza. Bem, uma vez conheci uma senhora que era uma artista marcial. Muito talentosa. Ah, se era. Ela morava na aldeia de Dapan, próxima de Rishan. Na minha época, treinávamos regularmente, mas não consigo imaginar que a idade tenha enfraquecido seus punhos. Se quiser, eu posso apresentá-la. Apenas me conceda o prazer de ir com você a Dapan algum dia. Tá bom. Vamos... vamos agora, Dapan. Ok. Falei com ele de novo pra ver se tinha alguma coisa, mantém não. Vamos lá. Caramba, mano, que maneiro que foi essa culinária aqui. Bom, vamos lá. Mundo. Forte dragão. Aldeia. Rishan. Leste. Vamos pra Rishan. Dapan é próxima de Rishan. Aê! Perfeito, como sempre. Bom, eu acho que eu vou dar continuidade à história. E depois a gente vai pra outra cidade. Vamos lá. Vamos fazer o diálogo que a nossa personagem PRL tinha que fazer. Aí a gente continua a história depois.
O palácio é por aqui, tenha bons modos. Vamos lá. Caramba, que episódio maneiro. Batalha de culinária. Foi o ponto alto. Bem-vinda, Condessa Perriele. Pode entrar. Eu lhe agradeço. Rapaz, ó o palácio. Palácio bonitão. Então, qual é a pauta deste grande banquete? Chegou uma carta do Duque Aldrich, na qual ele propõe um novo relacionamento entre Eucriste e Gaudia. Entendi que se trata de deixar a Liga das Nações e entrar para o Império. Trair a Liga? Que canalha concordaria com isso? Veja só. Você já tem o fogo de um líder da resistência. Logo verá por si mesma que tipo de canalha planejaria tal coisa. Olha! Perdoe nosso atraso. Ah, aí está você, Perriele. Estamos apenas... bem, que bom que veio. Por aqui, sim? Claro, Vossa Majestade. Ah, Condessa Grum, deve ser uma mulher muito importante para deixar Vossa Majestade esperando. Não, tá tudo bem. Prometi-lhe que a esperaria e... No entanto, permita-me lembrá-la de sua posição. Você foi convidada para observar, nada mais que isso. Diga-me quem são essas pessoas. Minhas mais humildes desculpas, Lorde Harlan. Se me permite, Majestade, gostaria de apresentar o Comandante Noah, jovem fundador do Exército de Resistência. Ou melhor, fundador da Aliança, um grupo que busca defender a Liga das Nações da invasão imperial. Um exército de resistência, não? Bem, eu não... E deixe me apresentar. Sou Lian, basicamente a segunda comandante. Cala a boca, Lian. Uma aliança? Bem, isso parece muito promissor. Passemos ao assunto em questão, Majestade. O Duque Aldrich do Império Gaudiano quer formar uma aliança conosco, e devemos decidir se aceitaremos seus termos ou não. Acredito que o Duque seja uma estrela em ascensão dentro do Império, e podemos aprender muito com sua ousada liderança. Vejo esta oferta como uma grande oportunidade para Eucriste. Especialmente se comparada a algum mercenário promovido às pressas. E quem fizer parte da aliança dele... Enlouqueceu? É o primeiro tirano descarado que invadiu Gran. Suas verdadeiras intenções não poderiam ser mais óbvias. Condessa Gran, devo lembrá-la que está aqui apenas como observador e nada mais? Espero que se contenha na presença de Sua Majestade. Desculpe, Perriele. Mas, Lorde Harlan, eu acho bem... Talvez haja algum mérito no que a Condessa Gran tem a dizer. Ah, mas isso é deveras angustiante, Majestade. Sabe que tenho trabalhado incansavelmente para Eucriste desde que seu pai assumiu o trono, certo? Sou um dos servos mais fiéis e antigos da casa Siarit. E agora afirma não ter fé em minha perspectiva? Não importa que a casa Fomeia quase foi à falência para apoiar esse país naquele ano de fome.
Anime-se, Lord Harlan. O rei Yelma conhece bem a lealdade de nossas famílias ao reino. Tenho certeza de que ele não quis descartar seus vários e numerosos feitos. Não, claro que não. Devemos agir rapidamente para informar o Duque Aldrich que concordamos com seus termos. Calma aí, mano. Pera aí. Espere. Eu vou falar. Pera aí, vão se render a ele sem lutar? Essa ignorância diz muito sobre você, garoto. Ninguém está dizendo algo desse tipo. O Duque Aldrich gentilmente nos estendeu a mão em amizade e união. Se fala em guerra, diga-me que garantia temos de que o exército de Eucrist prevalecerá. Não podemos permitir que nossa grande nação caia sob a vigilância de Vossa Majestade. Sim, mas... Cassius... Só é preciso dar a ordem, Majestade, e eu lutarei contra o Império com tudo que puder reunir. Ah, esse cara é bom. Então, General Cassius, pode nos prometer a vitória? Pode garantir a sua Majestade que sairemos triunfantes? O Império Galdiano é mais do que apenas o Duque Albrecht. Eles também têm um renomado General Godwin. Não posso dizer que sou o militar que garantiria uma vitória total. Viram? Nenhuma garantia. E se o General Goldo enfrentasse nosso General Cassius? Ele prometeria a vitória do Império? O quê? É uma pergunta justa, não acha? Até os melhores generais sabem que não há garantias no campo de batalha. E de fato, eles provavelmente sabem disso melhor que todos. Claro, o que sei sobre o assunto veio dos livros. O General Cassius, no entanto, possui décadas de experiência. Talvez o Lord Harlan tenha outra opinião. Acredita que nosso estimado General Cassius fracassará irremediavelmente? Então, Harlan. Não, claro que não acredito nisso. Mas esse argumento é um mero sofisma. Não tem nada a ver com o assunto em questão. Mallred, você foi convocado aqui para redigir nossa resposta. Assim que esse assunto estiver resolvido. Não para semear dúvidas em sua majestade com tolices retóricas. De certo, peço desculpa por qualquer confusão que eu possa ter causado. Dito isso, ainda há tempo antes que o Duque Aldrich peça a nossa resposta. E Vossa Majestade parece exausto. Encerremos o assunto por hoje. Mas... Vossa Majestade... Sim, acho que sim. Vamos esperar um pouco mais antes de decidir. Ok, não deu em nada de conversa com o príncipe. Vem agora com o que eu tenho que lidar. Foi uma semana inteira disso. Mas a senhora e o rei não deveriam ser amigos? Gran e Eucrist têm mantido relações favoráveis por gerações. E eu os visitei muitas vezes quando criança. Somos velhos conhecidos, mas não chegaria ao ponto de dizer amigos. Eucrist, como sabe, é uma das três grandes potências da Liga, junto com Nor Estrela e a nação draconiana de Kenan. Minha pequena Grun é de menor importância em comparação.
No entanto, disseram-me que, com a morte prematura do pai de Euma, a rainha se isolou em luto. E agora Euma ascendeu ao trono. Ele e eu vivemos circunstâncias muito similares. No entanto, vocês têm personalidades diferentes. É, bom, desde criança, Euma sempre foi indeciso. Acha que ele pode estar com medo de desafiar o tal Harlan? Sinceramente, o rei anterior estava em dívida com Harlan. É por isso que o homem recebeu o posto que tem. Um que ele aproveitou bem. Enfim, não devemos ficar aqui muito tempo antes de voltar para a estalagem. Não pretendo reencontrar Harlan. Ok. Quer dar uma olhada por aí? Até a hora de partir? É uma boa ideia. Ela saiu do grupo? Ela saiu. Equipei a mulher à toa. Beleza, falta um personagem na frente agora. Vamos pegar alguém e colocar no grupo no lugar da PRL. A gente tá no palácio, né? Pera aí. Grupo... Tem um personagem que tá faltando aqui. Ah, agora tá certo. Não, pera aí, Francesca. Pelo amor de Deus, Francesca. Sai... Francesca, sai do melee, tá ligado? Tu vai morrer, Francesca. A Francesca tem pouca vida. A única coisa ruim da personagem Francesca é o pouco HP que ela tem. Vamos dar uma olhada aqui. Antes de ir embora. Um árabe. Seu nome é Noah, né? O que? Claro que eu te conheço. Todo mundo faria se soubesse um pouco do que realmente está acontecendo. Todo mundo faria o quê? Meu nome é Said Ali. Tô viajando em uma missão, assim como você. Certamente nossos caminhos se cruzarão de novo. Tá bom. Tá bom, Said Ali. Ok. Um gato. O que faremos? O gato fala! Caramba! Vamos pro outro lado, né? Ver o que tem do outro lado. Opa, pera aí. Vamos completar a party? Ou não? Vamos completar a party porque ficou faltando um personagem, né? Não, na moral não. Caguei. Vamos ir com um a menos. Ei! Você é o sujeito da aliança, certo? Não me interpretem mal. Eu não tava escutando a conferência. É que acabei ouvindo aquela partezinha. Quem é você? Ops, que tolice a minha. Sou Yulin, criada do rei Euma. Então, por favor, não pense mal de sua majestade. Ela conhece o moleque. Sei que as pessoas o chamam de indeciso, mas elas não o compreendem. Ele é um governante muito gentil, sabia? Ele se preocupa se as decisões dele prejudicarão alguém. Ok.
É, deu pra ver que o garoto é gentil, mas ele é um bobão. Você não pode ter um rei. Ou o Zé. O que fazer hoje? Há uma guerra ao norte. E seria assustador se chegasse aqui, então vamos brincar dentro. Ó, o gato, velho. O gato preocupado com a guerra. Não tem nada na casa pra gente olhar, nenhum diálogo, nenhum baú. Não tem nenhum baú mesmo, não. Nenhum baú. Não tem nada pra cá, né? Opa, tem um aleatório aqui. Yoshito Nagamine. Você parece cansado, né? Se estiver, passe uma noite em nossa estalagem. Até velhos e bêbados são bem-vindos. Não, cara. Sai fora. Sua estalagem é cara demais, ó. Se eu estiver cansado, eu teleporto pra cidade e durmo lá. Sai fora. Negócio caro. Olha... Vamos continuar explorando aqui. Eu acho que eu não preciso de trocar personagem pra lutar. Eu tô bem. Vamos entrar aqui. Onde você esteve? Precisamos voltar para a estalagem imediatamente para eu continuar a pensar numa solução para este problema. Acha que ainda tem uma solução? Bem, acho que poderíamos... Espere. Não, desculpe, não faço ideia. Condessa Perriele, sua majestade, o rei Yuma está aqui para falar com você. Posso abrir? Claro, por favor, entre. Ah lá. O guri. Olá, Perriele. Consegui um tempo livre e vim aqui vê-la. Estou muito feliz por você ter vindo nos visitar. Só gostaria que fosse para uma de nossas reuniões amistosas de sempre, em vez dessa situação tão infeliz. Ah, sim, claro. Sinto muito por seu país. Seu nome é Noah, não é? Você veio para lutar pelo bem de PRL? Eu luto para deter o Império. Sai fora, luto para deter o Império. É mesmo? Não é por mim? Que pena. Hã? Mas não importa, Yuma. Deixe-me perguntar algo. Não como a Condessa de Grum, mas como alguém que você conhece desde a infância. O que pretende fazer? Vai lutar? Ou confiará no Duque Aldrich? Bem, eu só... A verdade é que... Não sei qual a escolha certa. Se você mantiver o curso que seus conselheiros estão traçando, Eucris ficará à mercê do Império. Não, pior, à mercê do Duque. Mas se lutarmos e perdermos, meu povo sofrerá bem mais. Talvez o Duque tenha cometido um erro ao atacar seu país. Se for o caso, ainda seria possível convencê-lo. Majestade, vai se atrasar para o próximo... Ah, já está na hora? Desculpe, PRL, continuaremos mais tarde. É doido. Condessa Grum, comandante Noah, desejo a ambos um bom dia. Olha que homem, cara. Olha esse homem, cara. General... Ah, o mesmo Yuma de sempre, ele nunca muda. Precisamos encontrar um jeito de ajudá-lo a se decidir. Vamos lá, pessoal. Ideias. Desculpe, mas não sou muito de ideias.
Não, nada ainda. Mas vamos pensar enquanto caminhamos. Talvez o exercício nos inspire. Não é o pior plano que já ouvi. Ok. Darmos uma voltinha pela cidade. A PRL voltou pro grupo. É, decide, PRL. Se decida, menina. Vai ficar no grupo ou vai embora? Beleza, agora o jogo mandou a gente dar uma volta pela cidade. Ah, se decida, PRL. Se decida, PRL. Ok, parece que vai encerrar quando a gente entrar em algum lugar. Vamos ver um negócio aqui? Eu acho que eu tenho uma grana pra comprar uns itens. Talvez eu deva equipar um boneco. Se eu equipar o Noah, eu posso tirar os itens dele e colocar em outro boneco. Faixa de escama. Faixa de aço, meu amigo. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou equipar... Caramba, a PRL é muito mais forte que a Lian em defesa. Agora que eu tô vendo. Não tem ninguém com escudo. A minha armadura é melhor, não é? Parando pra pensar. Acho que eu posso equipar o velho. Armadura lamelar. Deixa eu ver. O velho tá com arma... Hobbies. Vou equipar o velho com armadura. E vou guardar o item dele. Deixa eu ver. Elmo, guarda-face. Vou colocar um guarda-face no velho. O velho tá na frente, então é melhor equipar ele. E o capacete dele guarda. Gastei um dinheirinho aqui, mas vai valer a pena porque o vovô provavelmente vai apanhar. Então a gente tem que ter ele na linha de frente, tancão. Ah, uma coisa. Eu deixei pra fazer isso com vocês porque eu achei estranho em off. Tem um bicho aqui atrás dessa loja aqui, ó. Eu não tinha visto antes. Aí eu deixei pra fazer no vídeo. O que que é isso, velho? Mas o que que é isso? Ah, que isso? Não acredito que você me viu. Que impressionante, sério? Escute, seja lá o que faça, simplesmente não tente me puxar pra fora dessa mochila, certo? Se você sequer pensar nisso, eu vou ficar muito, muito bravo. Não é como se eu tivesse preso aqui. É tão confortável, por que eu iria querer ir embora? Eu faço mochilas mágicas, sabe? E um cara tava tão desesperado por uma que continuou tentando me arrancar e roubar a minha. Então, naturalmente, fugi. E agora aqui estou. Sabe, se acontecer de você ter um lugar seguro e não cheio de ladrões pra eu trabalhar, ficarei feliz em me aconchegar lá e cuidar de todas as suas necessidades com confecção de mochila. Então... Há alguma dúvida? Comentários, elogios? Junte-se a nós. Junte-se a nós, criatura estranha. Eu arrasei na negociação. A propósito, meu nome é Neo. Se precisar de uma mochila, é só pedir, entendeu? Ah lá! Temos uma mochila que faz mochilas. Essa bolsa é tudo. Legal. Certinho. Irei para a sua cidade. Então, nossos problemas de inventário agora vão diminuir. Então é assim que ele viaja por aí? Ele entra na bolsa e aparece em outro lugar? Como eu tava falando, nossos problemas de inventário agora vão diminuir bastante, né? Porque antes a gente tinha problema com espaço. A gente tem 30 no máximo. Tô com 26. Ela é nível 1 a mochila. Level 1. Agora provavelmente ele vai
permitir o upgrade da mochila. Ah, que lugar é esse? Convidados, é? Que incomum. Lembro-me de você na conferência anterior. Por favor, entrem, entrem. Sei, sei. Está procurando um jeito de convencer Vossa Majestade. Mas por que falar um assunto desses comigo? Porque foi você quem confrontou Harlan na conferência. Isso aí! Vocês ficaram tipo, decifra essa, idiota. Daí todo mundo se distraiu e nada foi resolvido. Ah, sim. Suponho que fiz algo nessa linha. Admito que não me anima nem um pouco a perspectiva de deixar o Lorde Harlan com a rédea solta para mudar nosso relacionamento com o Império. Concordo. Não podemos permitir que o Duque Aldrich faça o que quer. O Lorde Harlan tem defendido cortes na academia. Se ele ganhar muito poder, talvez não consiga continuar vivendo no conforto ao qual me acostumei. Olha, então você tá nisso por conta própria? Correto. Caramba. Reduzir o poder do Lorde Harlan não mudará muita coisa no longo prazo. Seu nome é Noah, né? Bem, pode haver uma maneira de mudar as coisas, se alguém tiver à disposição. Condessa, você sabia que o Lorde Harlan comprou uma velha mansão nos arredores da cidade no ano passado de outro membro da Câmara dos Lordes? Parece que ele gosta tanto dela que transformou em sua residência principal. Bom pra ele, daí? Ouvi dizer que a mansão há pouco tempo recebeu muitos desconhecidos das terras estrangeiras. Seriam mensageiros do Império? Ao mesmo tempo, reforçaram a segurança em torno da mansão a ponto de raramente permitir a entrada de eucricianos. É, e daí? Ele está insinuando que Lorde Harlan comprou uma mansão nos arredores da cidade para se encontrar secretamente com agentes estrangeiros. Isso realmente é suspeito. E mais uma coisa, do lado sudoeste de Hishan, há uma parte antiga da cidade conhecida como Cidade Perdida, que foi inundada há muito tempo. Embora a casa misteriosa de Harlan possa estar sob vigilância rígida, alguém poderia facilmente entrar pela Cidade Perdida se assim desejasse. Como sabe tudo isso? Ah, eu tenho procurado pontos fracos na armadura do homem há algum tempo. Esse cara é incorrigível. Então está sugerindo que devemos entrar na mansão de Harlan e procurar evidências que o liguem ao Império? Estou sugerindo que se alguém encontrasse uma prova assim, isso poderia mudar o rumo das negociações pendentes com a Aliança. Embora eu não goste de propor planos questionáveis, às vezes é necessário. E questionável certamente é melhor do que estar no sofá e não fazer nada. Atenção, a Cidade Perdida está infestada de monstros. Quem for para lá deve tomar todas as precauções necessárias. Seremos cuidadosos, obrigado. Ele disse que a Cidade Perdida fica no lado sudeste da cidade, certo? Isso aí. Agora vamos descobrir os podres do Harlan. Sim, vamos. Vamos ver se ele ainda vai continuar com tanta nobreza depois que dermos um jeito nele. Acho que você está perdendo nosso objetivo de vista. Ok. Esse cara nos ajudou por interesse, obviamente. Então ele não é confiável, mas ao mesmo tempo é a nossa única chance, né? É, cara. É, maluco.
7h37, bicho. Vou ter que ir pra estalagem salvar. Não confio... Eu não confio no autosave dos videogames. Já perdi saves antigamente por causa disso. Vamos lá, vamos salvar aqui. E bom, galera. Eu vou encerrar por aqui. Eu vou encerrar por aqui e no próximo episódio a gente continua com a nossa saga aqui. Obrigado por terem assistido e... Fui!